Tudo bem, pessoal? Vamos falar um pouco hoje sobre receita. Você sabia que a classificação atual da receita quanto à natureza sofreu modificação em 2016? Cuidado com as provas antigas. As provas mais recentes já devem estar cobrando essa nova classificação que segue a seguinte sequência: categoria econômica, origem, espécie, que é o terceiro nível, quarto nível, detalhamento para identificar as peculiaridades da receita e o quinto nível, o tipo. Fique ligado, isso pode cair na sua prova.